Olha o periquitinho, que bonitinho. Aí é foi embora, olha. Olha o periquitinho, filho. Cadê a sua mamãe? A mamãe dele? É. Piu, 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 piu. Olha o passarinho, olha que bonitinho, filho. Olha o periquitinho, que bonitinho, ó. Não, não coloca o dedinho não, filho. Não pode colocar o dedinho não. Só ver. Será que ele vai abrir? Que? Ele vai abrir? Não, ele tá brincando. Olha lá. Olha lá, ele tá brincando, ó. Não, faz barulho não, filhinho. Pode assustar ele. Será que ele vai Tá limpando, entendeu? Olha lá, eles estão se limpando.